Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Felipe Vinha, mas você pode me chamar só de Vinha. E hoje é dia de falar de quadrinhos. Bom, como eu gravo aqui na minha gibiteca que eu construí em casa, vocês devem perceber aqui atrás de mim um monte de gibi. Muita gente também tá começando ali agora, seja por conta dos filmes, dos heróis que estão aí invadindo os cinemas, seja por conta de algum seriado, Demolidor, Jessica Jones, tanto seriado que a gente vê aí que fez sucesso. Então muita gente tá chegando agora no mundo dos quadrinhos e isso é ótimo. Quanto mais modinha for, melhor, porque vai ter mais produto nas lojas, vai ter mais gente para você conversar. Vão ter mais séries e mais filmes, porque afinal vai fazer sucesso e as empresas gostam de dinheiro, né? Então é sempre bom quando alguém começa a ler quadrinhos, quando um amigo meu começa a ler quadrinhos, eu adoro. Porque eu vou poder falar com ele sobre meus vícios e também viciar ele um pouco mais nesse tipo de leitura. Então vamos lá. A primeira pergunta que muita gente deve fazer é: Marvel ou DC? Assim, existem muitos tipos de quadrinhos, mas essa polaridade existe também. É normal que um fã, quando vá procurar um gibi na banca, ele se pergunte: o que é que eu vou ler? Eu vou ler Marvel, vou DC, eu vou ler os dois? Porque, afinal, né, não é todo mundo que tem aquela grana pra comprar todo santo gibi que sai na banca. Eu mesmo não faço isso. Eu compro de uma forma um pouco mais selecionada, mas a resposta certa pra essa pergunta é: vai do seu gosto, entendeu? Tanto Marvel quanto DC tem ótimas opções nas bancas. Aqui eu tenho dois exemplos. A mensal dos X-Men aqui, da Marvel, e a mensal nova da Liga da Justiça da América, da DC. Então, as duas editoras têm boas opções nas bancas para você começar a comprar e vai muito do seu gosto. O que cada uma tem de diferente entre si? A Marvel, obviamente, ela tá um pouco mais popular por aí, porque os filmes dela estão fazendo mais sucesso, né? Tanto Capitão América, Vingadores, Homem-Formiga, até os seriados Demolidor, Agents of S.H.I.E.L.D., enfim. Não tem só mais produto aí multimídia rolando, mas também tem mais produtos que tá agradando uma parcela maior de gente. Então, é claro que a Marvel vai ser uma opção maior para muita gente. Até porque cria essa identificação aí entre, né, a editora, os produtos multimídia da editora e os gibis. Quem vai curtir Marvel, além da galera que curte os filmes, vai curtir aqueles heróis mais humanizados. Ou seja, Capitão América, Homem-Aranha, Homem de Ferro, Viúva Negra. Enfim, uma série de heróis que são humanos, ou nasceram humanos, e ganharam superpoderes aí ao longo da sua história. Tem também os mutantes, que não nasceram humanos, como os X-Men, mas eles também são, assim, humanizados de certa forma. Não tem aquele superpoder exagerado, cada mutante tem um poder só ou dois, enfim. Muita gente cria essa identificação com os personagens da Marvel porque são personagens mais humanizados, são personagens que nos lembram mais o que ocorre no nosso dia a dia. O Homem-Aranha é um fotógrafo, ele já foi, né? Hoje em dia, no quadrinhos, ele não é mais. Mas ele foi, durante muito tempo, fotógrafo no Clarim Diário. Então, tipo, ele é um cara que tirava fotos pra viver. Hoje em dia, ele é cientista e tal, mas enfim. O Capitão América é um soldado norte-americano, então, tipo, quem é mais, tem uma veia mais militar, assim, talvez vá curtir mais o Capitão América. E por aí vai, entendeu? A DC não, a DC, ela tem aquela galera que é mais deus do panteão. Assim, tipo, o Superman é um alienígena super poderoso e quase invencível. Ele não é invencível, cuidado com essa pegadinha. Mas a DC, apesar de ter alguns heróis um pouco mais humanos, como o próprio Batman, que simplesmente é um cara normal, treinado, porém com dinheiro, né, e equipamentos, eles têm essa vibe de ter heróis muito mais sobre-humanos, entendeu? Valorizando a ficção mesmo, entre aspas. Como tem o Lanterna Verde, que é um humano, mas ele tem poderes cósmicos no anel dele. Temos a Mulher Maravilha, que é uma semideusa, ela é filha de um deus. Inclusive, nos quadrinhos atuais, ela se tornou uma deusa, ela é a deusa da guerra atual, então ela substitui o Ares. Enfim, tem uma série de coisas que pode atrair mais se você curtir mais esse universo mais fantástico, mais exagerado, que tem nos quadrinhos da DC. Então, como eu disse, não tem uma resposta certa para essa pergunta. Marvel ou DC? Vai do seu gosto. Esses são os pontos principais das duas editoras. Então, vale pensar quais heróis você curte mais se você quiser comprar uma editora só. Mas, se você tiver grana e disposição para ler tudo, vale a pena acompanhar algumas revistas das duas editoras. Mas essas dicas aí ficam para um outro vídeo. Agora vamos falar das mensais, né? Que são a primeira opção na hora de comprar um gibi. São as revistas que saem todo mês, com aquela história contínua e que, novamente, entre aspas, nunca acaba. Por exemplo, essa aqui é a Liga da Justiça da América, é uma edição número 1, e ela começou a ser distribuída agora em bancas em, acho que é de abril de 2016, na época que esse vídeo está indo ao ar pela primeira vez. E ela tem aqui algumas histórias que vão continuar, e as mensais aqui, elas são diferentes das mensais dos Estados Unidos, porque elas geralmente contêm duas ou mais revistas dentro delas. Por exemplo, essa Liga da Justiça da América, ela tem a primeira edição americana do Liga da Justiça da América, e ela tem aqui também a série do Cyborg, que é aquele herói cibernético aí que já foi dos Novos Titãs e hoje é membro
da Liga da Justiça. Isso é uma vantagem até de acompanhar quadrinhos no Brasil, porque além de estarem em português, cada edição reúne duas ou três edições norte-americanas. Então, em vez de você pagar, sei lá, $4 em uma edição da Liga da Justiça da América, você vai estar pagando menos de R$10 em três edições que estão aqui nessa revista, por exemplo. É mais em conta, vale mais a pena. O problema das mensais é que elas te prendem muito. Por exemplo, se eu quiser continuar lendo essa Liga da Justiça da América, eu preciso comprar vários números para acompanhar a história. Além disso, ela tem referências a outras histórias que já aconteceram. Então, se eu não acompanhar o universo DC como um todo, eu posso perder algumas dessas referências. Para quem quer entender tudo o que está acontecendo no quadrinho, talvez não seja algo muito barato, assim, mas vale a pena acompanhar algumas mensais. Por quê? Porque acontece das mensais passarem por reinícios, zerar a numeração, como a gente costuma falar, ou então passar por reboots, que é quando a editora te considera tudo o que aconteceu até agora e começa um novo universo. Essa própria Liga da Justiça da América, ela é uma número 1, mas ela não é um reboot, é só uma nova revista com uma nova proposta. Mas eu tenho aqui também outro exemplo, que é o Esquadrão Suicida, o novo Esquadrão Suicida da DC Comics. Ele também é um número 1 e não é necessariamente um reboot, mas é o início de uma nova fase. Então, por exemplo, sempre quando você vê uma revista número 1 na banca, escrito nova mensal, não sei o que, ela é um ótimo ponto de partida para você começar a ler. Por quê? Geralmente a história que tá acontecendo aqui não requer uma base prévia para você entender, desde que, claro, você conheça alguns personagens, e também não requer que você compre algumas edições anteriores a essa, porque afinal é a número 1, certo? E essa Esquadrão Suicida aqui, como eu falei, também reúne várias edições, então é uma boa comprar as nacionais. Eu acho que, se eu não me engano, aqui tem duas edições do Esquadrão Suicida da revista gringa americana reunidas em um. E ela custa R$7, mais ou menos. Então, tipo, em vez de você pagar $4, duas edições, 8, vai dar, sei lá, mais de R$30. A edição nacional é uma ótima economia para quem quer acompanhar quadrinhos. Outra opção para você acompanhar quadrinhos e não ter que comprar muitas coisas são os arcos, ou seja, são histórias que duram de uma edição a outra. Por exemplo, eu tenho uma revista aqui do Superman, de janeiro de 2016. Essa revista, ela contém um arco do Superman desenhado pelo John Romita Jr., que é um desenhista muito famoso e também desenhou o Homem-Aranha durante muitos anos. Esse arco, ele tem uma hora para começar e uma hora para acabar. Aqui nessa edição, a gente ainda está no meio dele. Tem um pequeno anteriormente aqui, não sei se vocês conseguem ver, e aqui já começa a história. Geralmente, os arcos são boas opções para você acompanhar, porque se você quiser acompanhar só aquela história, só aquela saga, né? O arco é uma saga, para você entender melhor, você pode comprar da revista que começa até a última revista. Então, digamos que essa fase do John Romita, que eu gosto muito de desenhista, inclusive, começasse aqui, na edição 40, digamos que ela vai ter 12 edições, não sei, eu tô chutando, tá? Então, lá pra edição 51, eu concluo esse arco e aí eu não preciso mais comprar a revista do Superman, caso eu não queira mais acompanhar as outras histórias. Eu acompanhei só o que me interessou e valeu por isso aí. Então fiquem de olho nos arcos das histórias, nas sagas, que geralmente são fechadas. Claro que elas vão ter consequências depois, mas geralmente são mais fechadinhas. Então vale a pena ficar de olho nos sites de notícias, ver o que começa, quando começa, ver quais revistas gringas estão aqui dentro das revistas mensais brasileiras para acompanhar esses arcos. Mais uma boa opção de ler quadrinhos são os encadernados. Geralmente são edições mais grossas do que as edições mensais. Por exemplo, esse encadernado aqui do Batman Ano 1. Principalmente esse encadernado aqui, porque ele conta o início da saga do Batman, uma releitura do início da saga do Batman, escrita pelo Frank Miller, desenhada pelo David Mazzucchelli. Encadernados são boas opções porque eles contêm histórias fechadíssimas. Tipo, o que eu li aqui do Batman Ano 1 vai ser o suficiente para entender essa história e nada mais. Além disso, eles geralmente têm acabamento superior às mensais. Por exemplo, essa Batman 1 aqui, ela tem uma capa dura. Então, e nem foi tão caro assim na época que eu lembro. E ela reúne aqui uma, duas, três, não sei, reúne mais 5 edições aqui da revista do Batman, que conta essa saga Ano 1. Lembra dos arcos que eu falei? Então, esse Ano 1 foi um arco da revista do Batman e tá reunido aqui no encadernado. Então, em vez de você acompanhar na mensal junto com outras histórias, os encadernados são boas opções. Aqui no Brasil, nós agora estamos tendo um boom de encadernados aí, com encadernados de Star Wars, da DC Comics, da Marvel Comics. E esses encadernados são ótimas opções para quem quer comprar de uma forma mais centralizada, acompanhar só aquele tipo de história e não se perder muito no caminho. Se você não curte super-heróis, não se preocupe. Tem outras opções para você no mercado, como, por exemplo, mangás,
que de certa forma também tem histórias de super-heróis, mas os mangás variam bastante de assunto entre si. Tem mangá de romance, tem mangá medieval, como é esse caso aqui, tem mangá sobre ninja, tem mangá sobre luta, tem mangá sobre, não sei, Pokémon, enfim, tem mangá sobre esportes, né? O Kuroko no Basket é um exemplo, que é um mangá de basquete. Esse aqui é Lord of Sword, é um mangá até de certa forma um pouco antigo, mas que eu adoro, eu tenho uma coleção completa dele. E mangás são boas opções porque eles têm uma narrativa diferenciada dos quadrinhos americanos. Até se você ver as páginas, ela tem umas diagramações mais exóticas e tal, umas onomatopeias gigantescas, sem falar no tipo de história, né? Que são histórias um pouco mais emocionais e são histórias com data para começar e acabar. Dificilmente temos um mangá infinito, como ocorre aí, por exemplo, no caso de Naruto ou One Piece, que são dois mangás enormes. Naruto tem mais de, sei lá, 70 edições. One Piece tem mais ou menos isso e ainda não acabou, mas vai acabar. Esse Lord of Sword, por exemplo, ele tem, sei lá, 5, 6 edições, mas tem uma outra saga com umas 2 edições, por aí vai. Mas são histórias fechadas, então o mangá você pode começar a comprar hoje e você sabe que você vai terminar de comprar ele daqui a 6 meses, porque vai acabar as edições. Então se você curte principalmente desenhos japoneses, os mangás são boa opção. E além dos mangás, tem os quadrinhos europeus, que costumam ser bem diferentes dos quadrinhos americanos. Esse aqui, Borgia, Sangue para o Papa, que é uma história desenhada pelo Milo Manara, inclusive, que é um grande artista erótico, que faz artes de destaque, assim. E quadrinhos europeus costumam, tá? Não é regra, mas eles costumam ter histórias mais sérias, histórias, inclusive, mais violentas. Essa aqui é repleta de violência, inclusive cenas fortes, cenas que não são aconselhadas para crianças, então, por favor. Então, talvez, quadrinhos europeus sejam uma boa opção para você que não curte nem mangá e nem super-heróis. Esse aqui é uma excelente coleção, tá? Ele também é contido, tem algumas poucas edições, mas infelizmente é um pouco raro, então não sei se você vai achar por aí. Por fim, mas não menos importante, temos as opções de quadrinhos digitais. Não tô falando de scans ilegais, que são distribuídos em alguns sites aí. Tô falando de editoras que estão realmente investindo nos quadrinhos digitais. A DC Comics e a Marvel Comics, elas já fazem isso. A Marvel tem o Marvel Unlimited, que é tipo um Netflix de quadrinhos. Você paga uma assinatura mensal e aí tem acesso a uma biblioteca de quadrinhos da Marvel. A DC também tem algo semelhante. Tem o Comixology, que é um aplicativo muito bom. Tem para celular e tablet, que tem catálogos não só de Marvel e DC, mas de outras editoras. Mas os quadrinhos digitais, eles têm alguns contratempos. Por exemplo, só tem inglês, então se você não lê inglês, você vai ficar perdido. Claro, não dá para armazenar assim numa biblioteca, numa gibiteca, como eu faço aqui. Então você vai guardar tudo na memória do seu aparelho. E costuma ser um pouco mais caro, porque não é porque é digital que vai ser mais barato que impresso. Inclusive, eles colocam o mesmo preço de capa dos lançamentos. Então, talvez os quadrinhos digitais não sejam uma opção tão mais em conta assim, mas para quem tem curiosidade, para quem tem pressa de ler as edições que saem lá fora, porque as edições digitais chegam na mesma data, inclusive, vale dar uma olhada. Então é isso, ficam essas dicas para você que quer começar a ler quadrinhos, dei aí alguns direcionamentos para você. Vai na banca, dá uma olhada, pesquisa, vê o que se encaixa, vê se você curte uma mensal, vê se você quer um encadernado, vê se você quer um quadrinho europeu ou algum quadrinho mais adulto. Tem o selo Vertigo da DC, e tem alguns quadrinhos adultos também, que não são necessariamente de super-heróis. Mangás, enfim, dá uma folheada, tem banca que não permite, né? Mas se você for numa livraria, por exemplo, você vai poder dar uma folheada em algumas edições para poder ver o que te agrada e comece a comprar. Essas foram as dicas de como começar a ler gibi, como começar a ler quadrinhos, enfim, o nome que você desejar. Felipe Vinha, desligando.